そうですね、まあ、勝てることができなかったので非常に残念。 I'm very disappointed that I was for my loss, and but I'm very happy and pleased with having this opportunity to join in such a big event. And Rising is very quality event, and there's so many good players, good fighters, strong fighters come together, and I'm very glad to be a part of it. So, and this is almost dream come true for me, so I'm very happy for that. But still, I'm very disappointed in for not winning the match. So after fighting with Gabby, what's your impression of her? Sempre respeitei como atleta, quanto atleta. É, tinha algumas ressalvas, né? Mas hoje eu acho que ficou provado que houve muita. É, como posso dizer? A internet às vezes acaba deturpando algumas coisas e nunca foi minha intenção ter nenhum tipo de inconveniente com ela. É, mais uma vez agradeço, porque se não fosse por ela. Pelo Ryan, eu não conseguiria ter essa oportunidade de estar aqui lutando e mostrando meu trabalho. Então, ela realmente é uma menina muito grande, muito forte, é muito difícil lutar com ela. E todo mundo sabia, né, dessa vantagem que ela tinha, mas eu tentei e tenho certeza que a partir dessa minha luta aqui, eu espero ter novas oportunidades. Gabby, about Gabby, there's not much difference or changes in fighting before and after the match. So my impression for Gabby, there was some kind of trouble or, I don't know, criticize or some kind of misunderstanding between us before the match. But after fighting with her, and I realized that she is truly a strong fighter and powerful and very big. So for me, it was a loss, but it was at the same time, it was very important and a good learning experience. And for me, this was my first fight in Rising, and the result wasn't very good, but I want to work on for the future, and if I have ever get a chance to fight in Japan, and I'm happy to accept it. And if Gabby, I want to thank Gabby to accept my challenge. Olá, Bárbara, vou ser rápido. É, a gente conversou com a Gabi e ela disse que ela estaria interessada numa luta, né, em outra modalidade, que nem no kickboxing. Ela disse que o Rising chegou a oferecer um outro modelo de luta para ela. Então, eu queria perguntar para você se isso acontecer, se você estaria interessada também, porque entre as mulheres, provavelmente você é uma das mulheres que lutam nessa modalidade, no caso do kickbox. So I talked with Gabby, and maybe the Rising is thinking of offering the kickboxing rule. Maybe there's a chance for Gabby to fight under the kickboxing rule. If that's the case, you're one of the kickboxing fighters, so maybe you're the candidate for the opponent, so what do you think about it? Minha arte marcial primária, assim, então
Estou aí para lutar MMA, kickboxing, a regra que ele quiser. Com ela ou com qualquer outro adversário. そうですね、まあ、あのライジンが決めたら、例えば、まあ、キックボクシング であったら、Rising 私は decides to do the kickboxing group. For me, it favors me because I have a background of kickboxing. Anyway, I'm happy to fight with anyone with under any rules that was given. So, it's up to Rising.E a minha última pergunta é só uma curiosidade que eu queria saber. É, na transmissão a gente viu vocês duas ali se ajoelhando, conversando, dando um abraço. O que vocês conversaram? Porque a gente sabe que muita coisa aconteceu antes, né? So after the fight, I saw that you were talking with Gabby on the ring. You looked like, what kind of conversation going on the ring after the match? A estrela principal aí de Rise, então ela ter aceito a luta, ela me oportunizou estar aqui, conhecer o Japão, vivenciar esse momento maravilhoso. Então eu agradeci realmente de coração por estar vivenciando aquilo ali e quis tirar qualquer mal entendido. Eu acho que quando a gente acaba tendo uma certa visibilidade no esporte, algumas pessoas acabam tomando partido e acontecem dos fãs, às vezes mais exaltados, irem ofender no perfil dela e vice-versa. E eu acho que foi muito disso que aconteceu nessa polêmica nossa. Foi mais os fãs brigando entre eles nos nossos perfis de internet. E eu quis deixar claro que nunca foi nada pessoal com ela. Apesar de ter me chateado em alguns momentos, né, com coisas que eu ouvi e tudo mais, mas para mim ali isso encerra ali no ringue. Eu acho que daqui para frente eu não tenho. Eu espero que isso não continue. Eu acho que isso não é saudável para o esporte. そうですね、まあ、試合が終わってから私は彼女に After the match, 改めてお礼を言いました。彼女のおかげで私は初めて日本へ来ることができましたし、I thank Gabby and because of her I had the opportunity to come to Japan for the first time and I had the chance to fight in Rising, so thank you, I thank Gabby for accepting my challenge, and there was And also the fans was following and the Gabby's fan was posting some bad things about me, and my fans was posting bad things about Gabby, so there was some kind of controversial circumstances going on. But I, for me personally, I never thought I never took her bad as in person, so I'm not sure about her, and I wanted to tell her in person that I had no intention of causing these kind of trouble, so it was a good chance to tell her directly, and I think we can build a good relationship from here, and I realized that she is truly a good and strong fighter.